Olha o cruzamento, bola errado de cabeça! Gol! Mandando pra longe, ficou na bronca ali com os companheiros. Preocupação da Água Santa que sofre uma pressão nesse início. 2 minutos, bola longa de novo. Arthur dominou pra fazer! Lucas Evangelista. Liberta para Luan Cândido. É cruzamento de Luan Cândido. Atenção à presença de Arthur Vitor. Remate o golo! Goiás e Fluminense. 0-0. Segue o jogo. Faz a referência. O Zé foi feito. Evangelista já tocou. Contra-ataque pelo lado direito. Olha a chegada do Corinthians pro Roger Guedes. Invadiu a grande área. Tentou.
a hidratação para agora. 37 minutos. Olha a velocidade do Luan Cândido e vai conduzindo. Abriu espaço, vai para dentro da área. Usa o corpo, protege, rola pro Elinho. Não. Olha o Rodriguinho, grande bola pro Rocha, tá a cara do gol!